Hoje nós tivemos um dia, ontem nós falamos que esse dia seria um dia muito especial, né? Eu tenho certeza que vocês vão sair daqui muito mais motivados, né? Com coisas novas, com expectativas boas, com coisas que vocês realmente vão ver que no seu dia a dia, vocês vão lembrar da palavra do André aqui. Vocês vão lembrar um pouco do que ele falou para nós aqui. Vai lembrar das imagens, dos cenários, né? De todas as técnicas que ele nos passou, mas acho que mais importante ainda, ele falou, ele fez uma situação aqui que para nós também foi um pouco emocional, quando ele disse que a gente tem que separar aquilo que é de mais importante na nossa vida. E eu vi que, quando eu rasguei todo o meu papel, eu vi que existia uma coisa muito importante para mim, como cada um de vocês tiveram. E realmente isso vai fazer muita diferença na vida de vocês. Independente do que foi escrito, se é diferente ou igual a qualquer um, aquilo é o que está mais importante em vocês, né? E é naquilo que vocês têm que acreditar. Porque quando a gente veio aqui, no intuito de fazer uma reunião, e eu, Guilherme, a gente planejando essa reunião, Ferretti também planejando a reunião, nós acreditávamos que se nós trouxéssemos uma pessoa aqui para falar com vocês, ela traria algo novo para vocês. Ela faria essa reunião ser uma reunião um pouco mais motivada, né? Uma reunião que a gente poderia ter coisas novas, ver coisas novas e ver um panorama novo na MFET nascer. Então eu encerro dizendo que o André, eu falei ontem pelo telefone com ele, e o Zap é uma ferramenta sensacional, né? Que faz a gente ligar uma pessoa a outra rapidamente e aí você deixa sua mensagem. Eu estava falando para ele ontem, André, por algum motivo você veio na nossa empresa e esse motivo é muito claro na minha vida. Porque pessoas abençoadas chegam nessa empresa todos os dias. Pessoas que têm algo diferente, algo novo. Estava no almoço com a Milka e com a Elaine e eu estava falando exatamente isso. Eu vejo no rosto delas pessoas, como eu vejo no do Rogério, vejo no do Noronha, vejo pessoas que estão aqui que são abençoadas. Eu não tenho outra explicação. Como Cruz, Josias, se eu falar o nome de todo mundo, mas os últimos, né? Como essas princesas aqui, como nosso amigo chamou, o André chamou. Nós somos pessoas abençoadas, acreditem nisso.